Tá achando que é só buraco grande que faz carro bater? Olha aí, ó, o tamanhozinho do buraco, ó. O carro veio na descida, pulou aí, ó. Quando ele deslizou, quando voltou, ó, já foi direto no poste. Estourou a caixa de direção. Por causa de um buraquinho, velho. Imagina se fosse maior, hein?